Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é dia 3 de junho de 2015. É uma quarta-feira. E o nosso verbete é de número 3.406. Ele tem 5 páginas, 46 logias e 12 máximos. O tema de hoje a ser debatido é agente de saúde consciencial, da especialidade interassistenciologia. E ele foi redigido pela neoverbetógrafa de hoje, professora Valéria Facuri, que é brasileira, natural de Uberaba, Minas Gerais. Ela é psicóloga, voluntária da Conscienciologia desde 2003, docente da Conscienciologia desde 2005, tenepsista desde 2004. Agora, o agente de saúde consciencial é a consim, homem ou mulher, comprometida com a sustentação do bem-estar e da melhoria da qualidade de vida individual, coletiva e multidimensional, a partir da autoconscientização quanto aos benefícios oferidos com a conquista de holopensene pessoal, de equilíbrio holossomático, da anticonflitividade e da pacificação íntima. E aqui na pensenologia, o holopensene pessoal da autocura holossomática, a pensenidade interassistencial, o holopensene pessoal da saúde consciencial. E aqui na fatologia, a atuação do agente de saúde na melhoria da qualidade de vida consciencial grupal. O investimento na saúde consciencial enquanto prioridade evolutiva. A conquista da condição de arrimo interconsciencial assistencial. A aquisição do senso de utilidade evolutiva. O comprometimento do agente de saúde com a melhoria da qualidade de vida e com o bem-estar dos compassageiros evolutivos. A saúde consciencial facilitando a realização proexológica com foco na interassistencialidade. E aqui na parafatologia, a higienização silenciosa de psicosferas e holopensenes. A amparabilidade extrafísica conquistada pela autocura lúcida. A saúde bioenergética incrementando a tara parapsíquica. A saúde parapsíquica qualificando as tarefas de desassédio grupal. A extrapolação multidimensional da atuação do agente de saúde consciencial. A autoconscientização quanto à condição de mini peça do maximecanismo multidimensional interassistencial. E aqui na argumentologia, nós destacamos uma listagem, aqui denominada traforologia, onde estão colocados 11 trafores a serem desenvolvidos pela consim predisposta a atuar na condição de agente de saúde consciencial. E na remissiologia, nós destacamos o agente comunitário multidimensional, check-up holossomático, consciência assistente, higiene consciencial, vínculo terapêutico. A condição de agente de saúde consciencial requer responsabilidade pela auto e heterocura, sendo conquista evolutiva prioritária a qualificação do assistente multidimensional tarístico. E aqui na questionologia, você admite ser a saúde consciencial tema relevante e indispensável à evolução? Busca alcançar a condição de agente de saúde consciencial policármico? Agora vamos aqui à mega-análise feita pela equipe da Encicosapiens, Ana Maria Rocha, Marilene Raganin e Socorro Frazão. Propulsor, epicentro, equilíbrio, bem-estar, holossoma. Homeostase, reeducação, pacificação, heterocura, autocura. Eudemonia, autoassistência, cosmoeticofilia, ortopensenidade, desassedialidade. Responsabilidade, anticonflitividade, holomaturologia, tenepsologia, interassistenciologia.
Agora, professora Valéria, a gente já tem aqui algumas perguntas. Antes disso, eu gostaria que você contasse para a gente da sua motivação para escrever esse verbete. Como é que foi essa ideia? Por que que você pensou em escrever sobre isso? Inicialmente, boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer realmente todo mundo que me ajudou a estar aqui nesse momento, né? Eu acho que é uma oportunidade muito importante, né, para a gente contribuir com esse mega projeto da Enciclopédia da Conscienciologia. Eu vejo que tem muito isso, assim, essa necessidade da gente retribuir, né, retribuir todo esse amparo que a gente teve. E poder estar aqui iniciando um projeto, né, assim, contribuindo com o um projeto, mas pessoalmente é o primeiro verbete. Eu espero que, né, consiga Claro. fazer vários, até para poder, assim, porque esse verbete foi escolhido justamente porque eu comecei a mapear a minha especialidade, né, dentro da conscienciologia, que é a questão da saúde consciencial. Eu tenho muito interesse, até pela minha formação em psicologia. É, e sempre, assim, tive interesse, fiz alguns cursos, né, na OIC, e foi o que me ajudou, assim, a fazer aquela virada, passar de assistido para assistente, Assistente. a me conscientizar da questão da importância da saúde para a gente poder realizar a PROEX, para a gente poder fazer uma assistência de maior qualidade, né? Então, eu vejo que tem muito isso, assim, a motivação é. E pela necessidade também de entender um pouco mais, de ir aprofundando, a gente ainda tem assim um conhecimento, vamos dizer, básico, né? Mas podemos aprofundar. Eu penso que essa oportunidade da gente escrever o verbete é justamente para ir começando a aprofundar nessa especialidade, né? E se colocando ali como realmente um agente de saúde, né? Como uma pessoa ali, uma condição mais saudável, mais equilibrada, para você poder Atuar melhor, disseminar, né, na atuar de uma forma mais interassistência. qualificada. Tá? É muito bom, Acho que é excelente a isso. sua especialidade, né? É o interesse, né? Muito bacana. Todos nós precisamos e todo o planeta, né? Eu vejo Então, que é quanto isso mais mesmo. agentes de saúde Sim. consciencial, melhor para todos, né? E assim, eu vejo que a conscienciologia em geral é isso, né? Assim, é trazer mais saúde consciencial para todos nós e que a gente possa replicar isso, possa realmente, através do nosso exemplo, né, a gente, as pessoas poderem também buscar, né, essa maior saúde, esse maior equilíbrio, né, maior qualidade de É vida. porque você colocou uma coisa que eu penso que é bem importante, muito interessante assim para a gente refletir de modo geral, que é essa passagem, a saída da condição de assistido para a condição de assistente. Sim. Essa virada é muito séria para todos nós, intermissivistas, conscienciólogos, na verdade, Sim. porque eventualmente a gente fica muito na condição de querer ajuda, querer assistência, contar com os outros para fazer assistência para a gente, Reclamar muito, né? A gente reclamar, vai se colocar reclamar. como vítima, não é Sim. verdade? Cobrar muito, inclusive dos amparadores extrafísicos. Então, essa virada é muito importante. E importante, assim, a gente ser mais grato, né? Hoje, até na mini tertúlia, o professor Valdo falou bastante sobre isso, e eu vejo que é o que ajuda muita gente, assim, né? A gente ser mais grato, reclamar menos, se queixar menos dos outros, da gente, da condição que a gente tem, e ser mais grato a tudo que a gente conseguiu, tudo aquilo, aquelas pessoas, né, consciens, consciex, que ajudaram a gente estar aqui, né, no momento, até conseguindo ter informações de ponta aí para podermos realizar aquilo que a gente se propôs. Então, esse aumento de lucidez, todo esse aporte que a gente tem, isso é muito sério, né? Tem que ser levado muito a sério e a gente precisa ter essa retribuição, É, né? ter Eu essa vejo que é um dever moral responsabilidade, mesmo nosso, né? Uma é um cosmoética. para-dever, sem dúvidas. Porque se a gente pensar a quantidade de variáveis que tem na vida de cada um de nós, não é verdade? E que elas precisam minimamente convergir e darem certo para que a gente tenha conseguido chegar onde chegou, não é? Acessar as ideias da Conscienciologia, ter uma formação, ter uma educação, ter saúde para conseguir
ter esse nível de cognição e poder efetivar, né, exercitar teaticamente as ideias que a gente já alcançou. Então, muito bom. Excelente seu tema. Agora, vamos lá então. Temos uma pergunta aqui na Fatologia, na página 16. Primeira linha. Você poderia explicar sobre a atuação do agente de saúde na melhoria da qualidade de vida consciencial grupal? Pois não. É justamente o tema central aí, né? Porque a gente fala, muitas vezes nós temos essa vontade, essa intenção de ajudar as pessoas, mas falta às vezes uma atuação efetiva. O que, que eu vou fazer, né, para poder realmente contribuir com tudo isso? Então, até no meu caso particular, eu tinha essa intenção, essa vontade realmente de fazer alguma coisa pelo outro, né, isso desde pequena, mas muitas vezes a gente não sabe muito bem como fazer. Né? Então, eu vejo que é questão de comprometimento íntimo mesmo, né, da gente ir utilizando as ferramentas. E assim, hoje fala-se muito sobre a questão da qualidade de vida. Né? As pessoas querem melhorar, querem ter uma vida melhor, ter um bem-estar, mas muitas vezes eu vejo que isso é muito egóico ainda. As pessoas querem se sentir bem, né? Querem ficar bem, e aí, para quê? Né? O que a gente vai fazer com isso? Vai ficar bem para quê? Então é essa condição assim, da gente entender que a gente estando bem, isso vai reverberar no grupo, a gente vai poder ter atuações mais fraternas, atuações mais lúcidas, atuações mais pontuais, realmente para fazer todo esse trabalho assistencial que é o nosso dever, né, que é a nossa responsabilidade. Então, a atuação do agente de saúde é justamente isso. Eu tentei extrapolar essa questão, assim, porque tem o agente de saúde, né, o agente comunitário de saúde, que faz todo esse trabalho. Então, eu procurei ampliar para realmente fazer esse trabalho mais multidimensional, esse trabalho coletivo. Né? A gente se colocar aí como um amparador intrafísico, né, tanto da sociedade intrafísica como da sociedade extrafísica. Né? A gente pode fazer, cada um aí contribuindo com a sua parte. Né? Nós não vamos pensar assim que a gente vai fazer tudo, mas cada um aí com seu perfil, com seu papel, a sua especialidade, vai poder contribuir de uma forma bem positiva. Né? Esse conceito de saúde consciencial, ele é muito amplo. Sim. Né? Ele é muito assim, complexo, por outro lado, instigante, né? Sim. É uma busca para todos nós, não é verdade? Envolve aí todos os veículos, né? Não é só a saúde física, mas a saúde energética, a saúde emocional, a saúde mental, a saúde parapsíquica, né? E aí vai, assim, a saúde nas relações, nas inter-relações. Então, a saúde da consciência, né? Essa essência nossa que precisa estar bem equilibrada para a gente poder fazer o que precisa ser feito. Né? Então, esses veículos aí têm que estar todos bem atendidos. Azeitados. Né? Você sabe que vai ter um verbete, ele está em revisão, finalizando já, que é do professor Yamazita. Ele é médico e acupunturista, e a abordagem dele é muito interessante. Eu não sei se vou falar o nome corretamente. É alguma coisa assim, medicina integrativa, holossomática, alguma coisa nesse sentido. E justamente ele propõe uma abordagem, não essa abordagem, claro, não essa abordagem da holística, não é isso. É uma abordagem pelo paradigma consciencial, buscando quer dizer, usar todos os recursos médicos, né, da medicina, considerando o holossoma e não só o soma, né? Então, dialoga bem com o seu verbete aí, com a condição do agente. Em algum momento tem que ter o agente médico, por exemplo, né? E claro que se ele fizer a abordagem, se o médico fizer a abordagem pelo paradigma consciencial, é uma outra conversa. E o Yamashita, ele tem toda uma experiência que ele trabalha no serviço público, como médico. Ah, sim. Então, esse atendimento dele fez ele pensar muitas coisas.
Justamente, que vão além do daquele atendimento imediato. Ele já, na prática pessoal dele, ele já tem essa agência, vamos dizer, holossomática, quando ele atende. E eu, por acaso, fui uma atendida por ele no serviço público. Ah, muito bom. Foi interessante. Que ótimo. Mas é isso. Vamos em frente aqui, então, professora Valéria. Na fatologia também, sexta linha, página 16. Ele pergunta quais as soluções hoje existentes quando ocorre o assédio moral. Bom, a questão do assédio moral é essa, a violência psicológica, né, que a gente vê que acontece em vários ambientes, ambientes de trabalho, ambientes de escola, até teve o verbete do professor Fred, assédio escolar. E o assédio é uma doença, né, assim, querendo ou não, assim, o assediador ali que promove o assédio, ele está doente, é uma pessoa que tem problemas, né, que deve ter processo de autoestima baixa, de várias questões ali que ele, às vezes, precisa ali fazer alguma coisa, exercer uma violência em relação ao outro, para poder, às vezes, se sentir melhor. Ou falta de lucidez e maturidade, a gente entende, né, como uma doença. E no caso do assediado, né, a pessoa também, o assédio moral tem repercussões aí muito sérias, né? Pode chegar até casos de depressão, de doenças mesmo, e às vezes até de suicídio. Então a gente vê que é um processo bem, bem sério, né? E agora, as soluções, o que, que a gente pode pensar? Para o assediador, eu vejo que vai depender aí do nível do assédio, do nível da patologia que ele tiver. Às vezes é realmente uma terapia, o processo do desassédio mesmo, porque o assediador moral ali, ele nunca está sozinho, né? A gente imagina que ele esteja ali acompanhado de consciências extrafísicas patológicas que retroalimentam aquela condição. E eu vejo que tem várias possibilidades. Primeiro, assim, não julgar, é a gente entender, compreender, né, tomar providências realmente para evitar, né, evitar esse clima, essa condição, que aquela condição ocorra, né, nos ambientes. E do lado do assediado, realmente muitas vezes precisa do processo mesmo terapêutico, né, da pessoa se fortalecer a autoestima e ter aí uma autoconsciência, né, ter uma condição maior e melhor para poder sair, não se subjugar, não se submeter a essa condição, né. Então são várias vertentes aí que a gente pode lançar a mão, né. Agora, na parafatologia, página 17, no último item, ele pergunta como funcionam as redes parassociais de interassistência, como evocá-las quando precisarmos. Olha, as redes sociais de parassociais de interassistência, eu coloquei esse item, que assim, hoje tem se falado muito sobre, assim, a gente tem visto aí as redes sociais, né, essas questões aí ainda muito, muito sociais, né? Muito só fazendo o social, das pessoas aí se exibindo, se colocando aí posts e tudo, mas às vezes até tem alguma questão ali espremendo, muitas vezes sai uma questão ali de solidariedade entre as pessoas, né? Uns se ajudam. Então, assim, foi mais para poder extrapolar realmente, puxar para a questão extrafísica, como que pode ser essa integração mais interassistencial das pessoas, olharem as necessidades do outro, parar só de se exibir, olhar a necessidade, olhar aquilo que o outro precisa, de ser mais solidário mesmo, né? Então, assim, acessar, vejo que tem que eu coloquei a central extrafísica da fraternidade, né? Às vezes, através das energias do fraternismo, dessa condição aí mais doadora, a gente buscar realmente acessar as centrais extrafísicas da fraternidade. E no dia a dia, como que a gente pode fazer? A gente tem o processo da TENEPS, né? Os tenepsistas, as pessoas que se dedicam aí uma hora por dia a doar energia, a fazer assistência.
Então, assim, o que a gente faz, por exemplo, passa, fica sabendo que uma pessoa está tendo algum problema, alguma situação, passa o nome, distribui para os colegas, para a TENEPS, para poder realmente ter esse, né, essa assistência aí maior. O que já aconteceu também de colegas, pessoas que às vezes estavam com parentes, com pessoas que estavam tendo algum problema, tudo, eu encaminhei para o Ectolab, né, para poder fazer a paracirurgia, para poder... Então, assim, a gente chama de parasociais porque estamos aí conectados, né, intrafísico, extrafísico, e quando a gente faz essa interação, né, essa integração mais de fraternismo, realmente a gente acessa essas consciências amparadoras que estão interessadas aí na assistência, na melhoria das condições de saúde ali da pessoa, ok? Essas redes parassociais seriam um contraponto às redes sociais e a porção mais nosográfica também, sim, das redes sociais, sim, né? Sim. Porque, como você mesma colocou, claro que são bastante positivas em alguns momentos, mas não é o mais comum, né? Uhum. Então é um belo contraponto. Mas essa é a analogia, né, das redes, no sentido dessa integração, né? Então, a parte porque dá uma curiosidade danada, né? Eu fico pensando, puxa, esses bastidores extrafísicos desses amparadores da TENEPS, das nossas TENEPS, deve ter uma rede realmente muito complexa. Integrada, né? Essa questão da distribuição, de quem vai assistir quem é que está precisando de reforço, para onde vão ser encaminhados tais e tais casos. Aí tem as injunções do mundo em geral, né? Os acidentes, enfim. A gente tem uma pálida ideia desse trabalho extrafísico na dinâmica da TENEPS, evidencia muito esse trabalho de assistência para grupos, né? Porque ali está reunido com esse objetivo de fazer assistência, ou interassistência, ou interdimensionalmente, né? Então, essa predisposição com que as pessoas comparecem à dinâmica, eu acho que favorece essa TENEPS grupal, essa TENEPS de um atendimento maior, para maior número de consciências. E ali então fica evidente, pelo parapsiquismo, não só meu, de ouvir as outras pessoas também, de como se manifesta e como então os amparadores atuam. E essa organização que eles têm, eles trabalham rápido e não se desarmonizam. É um aprendizado para a gente, né? Porque a gente se junta o grupo, pronto, até conseguir harmonizar o grupo para fazer alguma coisa, mesmo socialmente, eles não, eles têm uma facilidade de separar os grupos das pessoas que estão intrafísicas e extrafísicas e fazerem a atuação necessária para eles terem mais saúde consciencial, vamos dizer assim, né? Tanto nossa como das consciências. A gente vê que saem aqueles grupos, assim, sabe? Que são encaminhados. É, porque tem os entrosamentos, as afinidades, o padrão de energia daquele grupo, né? Então, assim, eu não sei o que vocês têm estudado, mas a impressão que me dá é que cada grupo de dinâmica, por exemplo, sim. No nosso grupo também todos a gente observa bem isso. Tem um padrão ali específico, algumas coisas se repetem. Sim. Tem um Olupensene específico daquele grupo que favorece determinados atendimentos, né? Sim. Então é muito bacana pensar nisso aí, voltando para a sua rede. Então é um aprendizado constante, como sim assistente, né? É, exatamente. Um aprendizado constante. Não termina, infindável aquele conhecimento. Sempre tem coisas novas para a gente entender, compreender e aprofundar. Muito bem. Agora, Valéria, na estrangeirismologia, página 16, primeira linha, você pode falar sobre o estresse ocupacional? Sim. O estresse ocupacional é aquela estafa, o estressamento, o esgotamento da pessoa no ambiente mesmo de trabalho, né? Às vezes uma é bem aí parecido com o burnout que a gente colocou aí.
logo em seguida. Então, a pessoa que às vezes não consegue fazer aquelas pausas, até está tudo meio interligado, não faz o pit stop, né, que a gente falou, ela vai naquele... aquele contínuo, né, sem reflexão, e ela vai trabalhando e trabalhando, e aquela coisa sem parar, sem compreender assim, o sentido de tudo aquilo. Né? Então, muitas vezes, a pessoa chega num nível realmente do estresse, porque não tem aquela compreensão maior do que significa o trabalho na vida dele. Não presta atenção na questão da desassimilação energética. Né? Então, o burnout, também até falando aqui, tem muito disso. A pessoa lida com muitas pessoas, trabalha ali no seu dia a dia, de uma forma bem pouco lúcida, né? De uma forma bem mecânica. E ela não presta atenção nos acoplamentos que ela faz, não presta atenção ali nas assimilações. E realmente chega num momento ali que dá aquela pifada mesmo, né? Que a gente fala assim, pifo realmente, porque não conseguiu aí de desassimilar, não conseguiu se restabelecer energeticamente. E muitas vezes está muito relacionado com a questão aí da falta do trinômio, lá, que a gente colocou na trinomiologia, da motivação, trabalho, lazer. Né? A pessoa não tem essa visão aí do trabalho de uma forma motivada, né? Assim, aquele trabalho não preenche a necessidade evolutiva dela. Então, é só uma forma mecânica. Então, muitas vezes chega na condição do estresse mesmo. Né? A pessoa vai ter que se tratar e aí se restabelecer e fazer todo o procedimento aí para se recuperar e retornar, né, numa condição um pouco melhor. Okay? Agora, na estrangeirismologia, também, né, na segunda linha, você poderia comentar sobre o rapport com o aparador extrafísico de função? O rapport é essa a sintonia, a conexão, a empatia, né? A pessoa que está ali disponível para assistência, né? E essa disponibilidade, essa condição aí de fraternismo, de acolhimento que ela tem, ela vai se ligar, se conectar e entrar em sintonia mesmo com o amparador extrafísico. Ela vai ser um amparador intrafísico. Né? E vai fazer toda essa conexão com o amparador extrafísico de função, que vai ajudá-la aí nos processos assistenciais que ela vai desenvolver. Tá? Então, o rapport é isso, é a sintonia. Tá? Agora, aqui na pensionologia, página 16, quarta linha. Você poderia relacionar os reciclo pensenes e, na quinta linha, os lídero pensenes com o tema do verbete? Sim. É o seguinte, os reciclopensenes, quando a gente... É bem aquilo que eu falei no início né, do motivo da apresentação desse verbete, da escrita desse verbete. Quando a gente sai desse patamar, dessa condição aí de doente, de assistido, né, para uma condição aí de realmente, de assistente, de uma pessoa mais saudável, isso requer várias reciclagens, né? Reciclagens pensênicas. Você vai reciclar a sua forma de se ver, a sua forma de se perceber, os seus pensamentos, os seus sentimentos, as suas energias. Então, esses são os reciclopensênes. Você vai precisar realmente aí se renovar, se colocar em um outro patamar. Né? E a questão da liderança, eu vejo dos líderes pensantes, dessa liderança assistencial, que a partir dessa reciclagem você vai assumindo, né, até eu coloquei na patologia, assumindo novas responsabilidades, assumindo esse papel de líder assistencial, que é o nosso preparo nessa vida para sermos líderes assistenciais, né, no pré-intermissivo, a gente conseguir fazer resgates mais sérios, fazermos, né, todo esse processo aí assistencial de
de resgates mesmo na baratrosfera. Então, a gente vai estar treinando aqui de sermos líderes assistenciais, de ser, e para isso a gente precisa estar muito saudável, né? Precisa estar bem, precisa estar desassediado. Essa questão da saúde consciencial requer muito esse processo da desassedialidade, da gente se autodesassediar, para a gente não se contaminar e realmente fazer um trabalho aí de resgate mais efetivo. Então, eu vejo que a reciclagem e a liderança tem a ver com a questão da saúde consciencial nesse sentido. É aquela passagem que você falou, sim, né, de assistido para assistente. Né? É justamente, né, que isso. Foi assim, e também até da minha experiência. Né? Eu, paralelamente assim, à escrita desse verbete, eu escrevi um curso livre que se chama Autossuperação da Depressão. Né? E assim, só que aí, para o tema do verbete, eu queria pegar mais a essência do que foi para mim, né? Porque eu tive essa experiência da depressão, não aquela depressão clássica, tudo mais assim, um humor depressivo já desde criança. E isso me incomodava, eu queria entender, assim, a partir de quando eu comecei a entender, né, que isso não era saudável, que isso não era uma condição normal, porque eu me conhecia daquela forma desde pequena, então era questão de temperamento. Né? Para mim era daquele jeito. Quando eu comecei a ver que não precisava ser assim, que podia ser diferente, aí eu comecei a me mexer, me incomodar para poder fazer essa reciclagem. Né? E depois assim, fui estudando, fui me preparando e escrevi esse curso livre que fala sobre a questão da superação da depressão. Então, assim, o resultado disso tudo é justamente o verbete, que aí a essência é justamente essa mudança da postura, essa mudança dessa condição, né, de uma consciência patológica, ali, né, mais doentia, para uma condição mais saudável e que pode ajudar essas outras pessoas também que têm essa mesma condição, né, para poder se manifestar de uma forma mais saudável. Então, é bem isso, é uma reciclagem e o resultado aqui é que é justamente essa reciclagem. Vivencial, sim, né? A gente da própria saúde. Da, né, própria saúde, e assim, a partir dessa condição de agente da própria saúde, como que a gente pode ajudar as outras pessoas a também saírem de uma condição mais Você patológica. Você qualifica mais a sua atuação. Sim, para uma condição. Para ajudar melhor, né? Sim. Entender melhor o que os outros precisam e atendê-los nesse sentido de assistência. Eu pegando um gancho aí, professora Valéria, na fatologia, na terceira linha de lado direito, de cima para baixo, é quase que esse aí é um dos primeiros passos que você falou dessa depressão. O que que eu, como exemplo seu, que eu preciso de para ter aquisição do senso de utilidade evolutiva, quer dizer, quais os passos, quais os atributos que eu necessito para esse atributo da condição de agente de saúde? Você quase que já respondeu nessa pergunta, porque pelo menos você já falou aí o primeiro passo, que foi a sua saída dessa depressão, dessa tristeza, ou sei lá, do que vem aí como agente de saúde. Sim. Só para lembrar que o senso de utilidade evolutiva é um verbete, né, da enciclopédia, professora Eliana Manfroy. E assim, eu coloquei porque tem muito a ver realmente com essa vivência. Eu acho que o principal é a gente começar com a autopesquisa, né? Assim, a gente entender, saber que, como eu falei no, na questão aí da depressão, desse processo todo, eu comecei a entender que aquilo não era normal, né? Não precisava ser assim para o resto da vida. Então, foi quando eu aí comecei realmente a me auto-pesquisar, a ver as situações, começar a entender não só a condição intrafísica, não só a condição aí genética, mas também entender a paragenética, aquela herança que eu tinha, porque assim, se manifestou muito cedo na minha vida, né, é porque provavelmente tinha algum resquício aí, bastante resquício de vidas passadas, de uma melex, uma melancolia extrafísica, em outros, né, nas outras intermissões. Então, assim, aí eu fui partir realmente para a autopesquisa, para poder aprofundar, e a condição assim, de
desenvolver esse senso de utilidade evolutiva, da gente saber entender essa, a nossa especialidade, entender que a gente pode utilizar isso para fazer assistência, utilizar às vezes essa condição nossa que não é tão saudável como a gente gostaria, mas que a gente pode fazer assistência a partir daí. E isso vai fortalecendo, né? Isso vai dando esse senso de utilidade, de você ser útil, de você se prestar à assistência, de você fazer parte de um mecanismo assistencial. Então, eu vejo que é bem aí, desenvolver e ir começando a elencar trafores. Né? Se a gente fica muito aí no processo, que eu tenho depressão, tem isso, tem aquilo, a gente fica muito no trafarismo, né? Naquelas coisas, na vitimização, naquela condição ali mais patológica. E se a gente começa a elencar e ver assim, o que eu já posso contribuir, né? Qual que é a diferença que eu já posso fazer na vida de alguém? Às vezes falar alguma coisa, às vezes, né, escrever um verbete, escrever um curso e dar esse curso. A gente pode, né, ajudar pessoas a pensar diferente sobre aquela situação, a se manifestar de uma forma diferente, a refletir. Então, assim, a autorreflexão aí é muito, muito importante, né? Muito séria. A gente, para sair desse processo emocional. Então, fazer o mental soma aí funcionar, entender as coisas com mais racionalidade. Aí eu vejo que ajuda bastante a gente a sair dessa condição mais doentia. Valéria, aqui você, eu acho que contribuindo também à tributologia que ela falou, você define aqui 11 trafores. Uhum. Então, você superou todos eles, definiu, como foi isso? Não, a gente está superando, né? Assim, eu vejo que é uma conscientização mesmo que eu preciso desenvolver isso aqui. Pelo menos, isso é o mínimo, né? Eu vejo que tem muita coisa, mas depois que eu entreguei o verbete, eu falei, nossa, podia ter colocado muita coisa a mais, tudo, mas tudo bem, esse aqui foi o mínimo que eu consegui, assim, de pensar, né? De entender que sem essas condições a gente não consegue ir adiante, né? Então, assim, o altruísmo, né? Essa condição de você se interessar pelo outro. Quando a gente está muito na vitimização, está muito nessa condição ali de, né, querer muita atenção para a gente, muito carente, a gente está pensando só no umbigo da gente, né? Está pensando só na gente mesmo, no que a gente quer para nós, e esquece de olhar para o outro. Então, a própria depressão, sim, volta para a gente e não consegue pensar que tem alguém que pode estar sentindo alguma coisa também. É, então, assim, é aquela coisa da gente se fortalecer para poder ajudar o outro. Então, todos esses níveis, a gente tem ainda, né, algum nível de conflitividade, a autoconfiança vai sendo desenvolvida. Então, tudo isso eu vejo que são gradientes, né? A gente vai desenvolvendo e vai trabalhando, né, para poder realmente atingir um nível de maior pacificação, de maior equilíbrio, né, e de se comprometer realmente, né, com esses, em assumir esses trafores, né, porque eu acho que o mais difícil é a gente assumir, principalmente a pessoa, às vezes, depressiva, a pessoa que está mais doente ali, que está mais naquela condição mais patológica, ela não assume trafores. Porque se assumir, né, também tem a condição de se responsabilizar por aquilo, de fazer alguma coisa com aquele traço, né, de fazer, tomar atitudes mais sérias, mais autênticas, mais racionais, né? Então, assim, cosmoéticas. Então a pessoa às vezes não está, ainda está querendo se vitimizar. Então, eu vejo que isso aqui tudo é assim, é um crescendo realmente, à medida que a gente vai tendo experiência, a gente vai desenvolvendo todas essas condições aí. Tá? Você gostaria que falasse de cada um? Só no geral, né? Você vai, sim, né, vai tá surgindo. Na patologia, Valéria, na segunda linha de baixo para cima, dentro desse assunto, você fala da reeducação progressiva da saúde holossomática.
Sim. Queria que você comentasse. É, a saúde holossomática, a saúde de todos os veículos, né, de manifestação do holossoma. O soma, do corpo físico, das energias, o energossoma, das emoções, o psicossoma e dos nossos pensamentos, das nossas ideias, o mental soma. Então, é o que eu tinha falado, assim, essa reeducação, ela é progressiva, né? A gente vai ter, às vezes, algum veículo que em algum momento vai estar um pouquinho mais defasado e aí a gente vai ter que correr atrás e realmente se organizar ali para poder melhorar. E sempre assim, eu vejo que o corpo físico não pode ser esquecido, né? O corpo físico é o nosso instrumento aí maior nessa vida intrafísica, né? O que a gente tem aí para poder conseguir realizar a nossa PROEX, a nossa programação existencial. Então, ele tem que ser bem atendido, né? Precisa ter essa base intrafísica, né? O soma ser bem atendido, ser equilibrado para poder dar o suporte aí para esses outros veículos. Então, é tudo. E é progressivamente, realmente. Assim, eu vejo que a gente vai precisando atender aquela coisa de levar tudo direito, né? Assim, você vai se reeducando, às vezes a questão da alimentação, do sono, de várias questões aí relacionadas aos exercícios físicos, né? Às vezes a gente deixa um pouquinho de lado, mas sabe que o exercício físico ajuda bastante a gente a se manter ali, a ter mais vitalidade, ter mais motivação para o nosso trabalho. As energias, né? Não pode deixar de lembrar de trabalhar as energias, lembrar que a gente tem um veículo energético e ele fixa a gente nessa dimensão, né? Ele que faz dá essa vitalidade para o soma. As nossas emoções, que a gente vê que, assim, passando geral aí na vida, né? Olhando aí os noticiários, olhando como a vida é, a gente vê que tem muito desequilíbrio, né? Que tem as pessoas, as emoções são muito desequilibradas, muito não tem essa harmonização, né? Entre a própria conflitividade íntima ainda é muito grande. Nós temos isso, mas vamos reeducando. Né? Eu acho que a questão que eu falei da autopesquisa, a gente ir entendendo como a gente funciona e como que a gente pode qualificar cada vez mais, como que pode melhorar. Né? E sempre trazendo aí para o mental soma, abastecendo o nosso mental soma com ideias novas, né? Trabalhando aí bastante. Eu vejo que a escrita é uma coisa que ajuda bastante a gente a se fixar, a desenvolver mais essa racionalidade, a ter um discernimento maior, ter uma lucidez maior. Então, progressivamente a gente vai fazendo e vai tentando atender todos os veículos aí de uma forma, né, bem adequada. Uma pergunta sobre na pensenologia, na primeira linha, o holopensene pessoal da anticonflitividade. Queria te perguntar, se você puder expandir, assim, isso tanto da consciência com ela mesma e dela com os demais, né? Porque às vezes, quando a gente fala de paz, ausência de guerra não é paz, né? Então, como que, porque algumas vezes a gente tenta diminuir a conflitividade, seja com grupos ou com a gente mesmo, mas aquilo ainda não é anticonflitividade, né? E como que a gente pode ir melhorando esses aspectos? Eu vejo que é principalmente assim, trabalhando a essa anticonflitividade íntima, né? A gente procurar estar bem com a gente mesmo, num nível, né, possível nessa condição nossa, nesse nível evolutivo nosso. Porque assim, se a gente não convive bem com a gente mesmo, como é que a gente vai querer conviver bem com o outro, né? Aquela coisa assim, bem básica mesmo, de trabalhar esses nossos conflitos. Se manifestam aí de várias formas, às vezes um processo de baixa autoestima, né? A pessoa tem aquela dificuldade ali de se relacionar, então tudo isso gera conflito, né? A pessoa tem um medo, ou a pessoa às vezes é muito agressiva, não tem, né, não sabe reagir de uma forma mais pacífica numa situação. Então, assim, tudo isso gera conflito. Qualquer dificuldade da pessoa, qualquer imaturidade, né, que a pessoa sofre com aquilo, é um conflito. E isso a gente precisa ir
trabalhando e desenvolvendo, né? Com isso, quando a gente começa a ficar bem, a se entender mais, entender, não, esse é o, eu tenho isso realmente, mas estou tentando superar, tentando trabalhar. Isso passa, eu vejo que a gente começa a ter um pouco mais de compreensão com o outro, com a conflitividade do outro, às vezes com a forma de reagir. A gente entende que aquilo é o momento dele, é a condição dele, a limitação dele. Então, você não vai reagir mais assim, ó, a pessoa está agindo assim comigo e tal. E aí, muitas vezes, a gente fica assim, a gente reage, né? Assim, ah, mas não precisava ser assim. E aí começa toda aquela patopensanidade e fica realmente de uma forma ali bem conflitiva. Então, quando você começa a se pesquisar mais, se entender mais, compreender mais essa conflitividade, né, esses conflitos, a gente começa a entender mais o outro e aí vai criando essa conexão um pouco mais saudável, né? Eu vejo que é passo a passo, né? Mas precisa realmente ter muita persistência, autopesquisa e muita muito fraternismo, né? Eu vejo que com a gente mesmo e com o outro, né? Porque muitas vezes a gente tem vergonha de ser como a gente é, né? Não tem nem aquele acolhimento básico com as nossas próprias limitações, né? Tem muito autopreconceito, então isso traz muita conflitividade, né? E às vezes as nossas reações ali no dia a dia não são as mais adequadas, né? Porque parece que é muito relacionado mesmo com o tema do verbete, né? Agente de saúde. Então, sim, vai lidar com conflitos de todo tipo, né? Sim. Desde o conflito armado intrafísico até as dificuldades emocionais, as, sim, ideias conflitivas, né? Acho, sim, que passa por todas as áreas, né? Para trazer um estado de saúde maior. É, como é a questão do pensene mesmo, né? Uma ideia que às vezes não seja muito adequada ali, ela vai trazer uma emoção desequilibrada, uma emoção carregada, e aquilo tudo vai comprometer as nossas energias e a nossa manifestação. Então, seria o agente conflitivo. A gente está querendo mudar essa chavinha aí, né, de todos nós, né, principalmente a gente que tem esse conhecimento da conscienciologia, tem esse conhecimento da multidimensionalidade, do processo do assédio, né, da plurexistencialidade, saber que as nossas inter-relações, não é a primeira vez que a gente está se encontrando, às vezes vê aquela pessoa que dá aquela, né, aquela resistência, e a gente muitas vezes não gostaria nem de encontrar de novo com aquela pessoa, mas sabe que faz parte, a gente precisa estar ali, e aquela condição, e muitas vezes precisa assistir, são os nossos credores, né, que a gente estava falando de outras vidas, e precisa ser aquela pessoa, então. Sim, é para ter mais fraternismo, né? Sim. Fala no microfone. Noite de Gala. Esse evento do próximo sábado, né? A Noite de Gala, o jantar, ele está gerando todos esses tipos de emoções, né? Reencontros, até talvez de retrovidas mesmo. Sim. E trazendo esses conflitos à tona para serem trabalhados, né? Depois vai ser interessante a questão do agrupamento por épocas, né? Deve ser um dos trabalhos aí da turma da consecutivos, né? Fazer o parasociograma das caracterizações das respectivas épocas, né? Mas você tem razão, eu penso que está mexendo bastante, porque tá, tem assim os episódios, né? A fatuística, a parafatuística, assim, um pouco animada, assim, de uma semana para cá, de um tempo para cá. Então a gente começa a fazer as correlações, né? E são os para-bastidores da Noite de Gala. Você quer perguntar? Oi. Ok, tá ótimo. Oi, Valéria. Na fatologia, na sexta linha, de cima para baixo, o fato de o adoecimento recorrente poder significar fuga às responsabilidades pessoais. Gostaria que você expandisse essa ideia aí. E se as doenças crônicas sistêmicas, como por exemplo as alergias, estão incluídas nesse rol? Olha, eu coloquei assim, pode
significar, né? Não é uma questão assim que sempre é assim, a gente não sabe. Mas o que eu vejo assim, foi mais pela minha experiência, realmente. Né? Assim, que eu via que muitas vezes, quando eu tinha uma condição ali para enfrentar, uma condição que para mim era um pouco mais difícil, né, eu adoecia. E isso aconteceu assim, várias vezes. A primeira palestra que eu fui dar na Conscienciologia, eu caí de cama. Eu não conseguia, eu estava no consultório. Antes ou depois? Antes. E tem gente que adoece depois. É, não antes. Dependendo eu não do consegui, temperamento. Eu não consegui chegar na palestra, né, dar a palestra. E assim, foi uma coisa muito frustrante para mim. Né? Eu estava lá no consultório médico, eu fiquei chorando, tudo. Foi uma coisa assim, bem vitimizadora mesmo, mas eu comecei a refletir sobre isso. Por que que eu não consegui chegar nessa condição? E eu vi que isso repetia muito, né, quando eu tinha alguma questão assim mais séria para me posicionar, né, que acontecia o processo do adoecimento. Então, não só na Conscienciologia, né, em outras situações. E aí eu comecei a pesquisar sobre isso, né, de entender, assim, de procurar entender se isso não era uma fuga, né, uma dificuldade de enfrentamento de alguma situação nova, e muitas vezes a gente se pega assim, hoje eu já entendo melhor, já, né, procurei me precaver fisicamente, às vezes até acontece, mas não pelo motivo que aconteceu, né, que era muito medo, muita entrava meio que em pânico, tudo, mas me fortalecer mesmo, fisicamente, emocionalmente, energeticamente, mentalmente, para não permitir que isso acontecesse. Aí você perguntou sobre as alergias, eu tive muita experiência também com as alergias, né? Eu vejo que a pessoa que está ali com muito processo de adoecimento, seja ele qual for, precisa começar a pesquisar, né? Precisa começar a entender o quanto que aquilo não pode ser realmente uma fuga, uma dificuldade de enfrentar uma situação nova que gere algum, né, alguma reciclagem, que possa ser gerador de alguma reciclagem, porque muitas vezes a gente se sabota, né? Nós temos esse, às vezes, esse mecanismo de autossabotagem, de tirar da gente mesmo oportunidades por vários fatores aí, fatores normalmente emocionais, às vezes aí até de outras vidas, de traumas que possam existir, né? E às vezes a gente para naquela condição, fica ali, né? Surgiu a oportunidade, ah não, mas eu não dou conta, e trava, né? Então isso pode se repetir até a gente resolver tomar uma atitude, tomar vergonha na cara, tomar uma atitude e realmente, né, assumir as responsabilidades que a gente precisa assumir, né? Porque a gente sabe que o amparo aí é correspondente ao tamanho do trabalho. Se a gente tem um trabalho sério para fazer, estamos com essa intenção realmente de assistir, de melhorar e de fazer uma coisa mais útil, né? A gente tem o amparo necessário. Tá? Não sei se respondeu. Ok. Tá tudo bem? Você quer perguntar, Ana? E na quarta linha, o fato de a interassistencialidade ser a maior doença da humanidade. A interassedialidade. O fato do assédio, né? O professor Valdo fala muito isso, e a gente, passando o olho aí em geral na vida das pessoas, na nossa vida, em tudo que acontece, a gente vê que existe muito assédio, né? Autoassédio, heteroassédio e interassedialidade. As pessoas ainda têm relações muito conflitivas, muito conflituosas, né? A gente considera, né, isso como realmente uma doença. Né? O assédio é uma doença. Né? São uma patologia e tem todo o processo aí extrafísico,
Né? As pessoas têm as sedins, né? Vamos dizer assim, assediadores intrafísicos, e os assediadores extrafísicos nadam de braçada. Quando duas pessoas, às vezes, né, não se entendem bem ou brigam, tudo, tem sempre o público ali extrafísico que está batendo palmo para aquilo, né? O público extrafísico doentio, patológico, que se alimenta daquelas energias patológicas. Então, e ele é gerador, esse assédio, essa interassedialidade, gerador de muitas doenças, muitos outros tipos de doença, né? A gente vê aí várias decorrências aí dessas doenças aí, dessa interassedialidade. Ok? Acima. Queria que se você ampliasse aí o princípio do ressarcimento evolutivo. Está no detalhismo, começa na segunda, no final da segunda linha. Sim. Na página 17. O princípio do ressarcimento evolutivo. O ressarcimento é aquela reparação, né? O que eu tinha até falei no início, né, da obrigação moral, a reparação, porque muitas vezes a gente tem muitos débitos aí que a gente contraiu em outras vidas, nessa vida, né? Então, quando a gente se predispõe a fazer assistência e atuar aí nessa condição de melhoria mesmo das condições de vida, da qualidade de vida das pessoas, eu coloco assim, que a gente não está fazendo nada mais que a nossa obrigação. A gente precisa realmente entender que esse processo não é porque a gente é bonzinho, a gente é muito superior a ninguém. A gente está ali, está aqui nessa condição para assistir uns aos outros. Não é isso que a gente fala? A PROEX é a questão dessa assistência, dessa interassistencialidade. Nós estamos ainda... a gente fala assim de pagar, mas ainda fica uma visão religiosa, né? Mas assim, nós temos ainda muitos débitos contraídos a partir das nossas imaturidades, tudo que a gente teve aí, vivenciou em vidas passadas e nessa vida. E quando a gente se predispõe a fazer esse trabalho de interassistência, né? É o nosso dever moral, nosso para-dever, né, como a Dulce falou, nosso dever cosmoético, né, de assistir e de retribuir, né, e às vezes reparar algum dano que a gente possa ter feito para uma pessoa. Então, se às vezes surge alguma condição ali, uma situação da pessoa precisando, necessitando de assistência, nunca dá para a gente pensar assim, ah, não tem nada a ver comigo, se chegou ali. É porque provavelmente tem alguma coisa a ver com a gente, sim. Né? Então, ajuda primeiro, depois a gente começa a pesquisar o que é, né? O que seria ali para poder fazer. Porque se a gente ficar tentando entender antes, muitas vezes a gente não vai ter essa lucidez. Se apareceu a oportunidade, assiste e começa a pesquisar, para se quiser entender melhor o que está por trás disso. Né? Tudo bem? Pode falar? Eu gostaria de ir lá para a sindromologia, professora Valéria. A última, a autossuperação da síndrome da mediocrização. Mas, na verdade, é falar o que é essa síndrome e o que eu vou fazer para me autossuperar. Ou o que você fez, como exemplo. Ok. Tem um verbete também, tá? Da enciclopédia, que é a síndrome da mediocrização. E o que é a síndrome da mediocrização? A pessoa medíocre, que fica na média, que não se predispõe a melhorar, não se predispõe a mudar, a reciclar. Está sempre ali naquela condição de... está ruim, mas está bom. Né? O processo da robotização existencial. Pessoa... está na média, vê que no geral as outras pessoas são daquele jeito e não querem fazer muita coisa para mudar, e ela se contenta com isso. É a pessoa que se contenta em ser menos do que ela pode ser. Tá? Fica na zona de conforto, que depois acaba se transformando numa zona de desconforto. Né? Quando a gente começa a entender que a gente está aqui para evoluir, para se melhorar, para se qualificar,
realmente não dá mais para se submeter a ficar nessa condição da síndrome da mediocrização. Eu vejo que a autossuperação é a gente entender e mapear mesmo, mapear os nossos trafores, mapear aquilo que a gente tem de bom, né? O que a gente valorizar, dar valor. Às vezes tem um traço que a gente não valoriza muito, às vezes vem uma pessoa e dá um feedback, como se aquilo fosse... Para a gente, ó, já faz parte, né, da gente mesmo, e a gente não dá muito valor. E aí vem uma pessoa de fora e fala alguma coisa, e fala, oh, realmente, isso aí é diferente, eu posso usar isso para fazer assistência, eu tenho esse traço. Então, para que eu vou ficar valorizando só aquilo que a gente tem de que não é tão maduro ainda, que não está tão né, bom ainda, sendo que eu tenho outros traços que eu posso, né, me valer ali para poder fazer o meu papel. Então, eu vejo que é questão da gente mapear, se conhecer, realmente e passar a utilizar. Né? Não só falar assim, ah, eu tenho esse traço e fica ali como um trunfo, né? Assim, eu tenho, né, tenho esse trafor. Não, passar a utilizar aquilo, né, em favor da interassistência. Isso é saúde, né? É condição de uma condição de mais saúde. Tá? Agora, Valéria, na fatologia também, na página 17, primeira linha, você poderia discorrer e exemplificar sobre o comprometimento do agente de saúde com a melhoria da qualidade de vida e com o bem-estar dos compassageiros evolutivos? Primeira linha da página 17. É a condição assim, do comprometimento íntimo mesmo, né? Assim, de você estar realmente preocupado não só com você mesmo, mas com o outro também. Saber que nós todos estamos aí nessa teia, né, multidimensional, qualquer ação que você tenha reverbera, tanto intrafisicamente como extrafisicamente, e você ter realmente esse comprometimento para a sua qualidade de vida e para a qualidade de vida dos seus colegas, que todos somos, né, colegas evolutivos com aí, passageiros, gente, com passageiros evolutivos. A gente está aí, na, estamos todos no mesmo barco. Né? Então, é cuidar de, não só da gente mesmo, mas das pessoas ao redor também. Valéria, na página 17, principiologia, o último princípio, você pode comentar o princípio de não transferir ao outro a responsabilidade pela própria saúde? Sim, vejo que é a essência aí, né? Até está relacionada aí com o princípio da autocura, com o princípio de que ninguém cura ninguém, né? De ninguém curar ninguém. Então, assim, a saúde, a nossa saúde consciencial, ela é uma responsabilidade nossa. A partir das nossas escolhas, né, que a gente vai conseguindo aí adquirir uma condição holossomática, uma condição de saúde íntima, né, de saúde consciencial maior. Então, não dá para a gente ficar delegando ao outro a responsabilidade por isso, né? Porque a gente precisa cuidar bem da gente mesmo, né, para podermos fazer o nosso trabalho aí que a gente se propôs. Então, realmente não dá para ficar mais no processo da vitimização, da terceirização, né? É assumir realmente essa responsabilidade. A questão do EV, né? Eu comecei a fazer a escola do parapsiquismo e lá tem uma lista para fazer os 20 EVs por dia. Eu já fiz isso muitos anos, mas já tinha desacostumado disso. Quando eu comecei agora outra vez, falei, gente, que coisa interessante a hora que você vai fazer e marcar. Porque você fazer uma coisa, você vai marcar, você vê que não está fazendo os 20. Falei, nossa, mas eu já fazia tanto. Quando eu marcava, eu fazia muito mais do que 20. Tá difícil de pegar. Hoje, tá, sabe, tem que pensar, tem que marcar. E isso faz parte da saúde, né? A questão do trabalho com as energias aí, claro. De estar em dia com as energias, faz parte total da saúde. E às vezes a gente não faz, né? Negligencia, né? isso aí. Em todas as situações, né? Em todas ela as falou ainda há pouco essa importância de levar direito, né? Porque essa questão da gente vivenciar diuturnamente
com autoconsciência a existência do holossoma é uma novidade para a maioria de nós, sim, não é verdade? Sim. Porque... Ainda não é. É, não. Nessa, intrafisicamente, nessa... Não, e mesmo perante a nossa seriexis, né, Pilar? Eu penso que sim. Para mim, eu tenho quase que absoluta certeza disso. É a primeira vida intrafísica de autoconsciência holossomática, no sentido de valorizar o mental soma, energossoma, psicossoma e o soma. Isso passava batido, em geral, né? Nem lembrava. Vou dizer para todos nós, claro. Mas para a maioria, não é verdade? Uhum. E a gente até sabe, assim, pela história, né, os casos, por exemplo, dos grandes, de alguns grandes intelectuais, que eram ótimos de intelectualidade, de mental soma, no entanto, o soma ficava no buraco. Então, o psicossoma, a emocionalidade, energossoma nem se fala, né? Poucos tinham essa consciência, né? Então, é tudo muito novo. E essa questão de levar direito o holossoma em si, nossa, ainda é muito difícil, né? Eu penso, para a maioria de nós. Sim. É. Mas é um esforço, né? Eu vejo que com é um esforço da gente... Não dá para... Como é que fala? Não dá para tomar banho nadar e fazer de ver ao mesmo de tempo. Nadar de braçada de holossoma ainda não dá. Mas assim, é a nossa realidade, né? A partir temos que enfrentar. Está lá, está tomando banho, está fazendo EV, está cuidando do soma e ao mesmo tempo do energossoma. Tá? Então, eu vejo que é isso, assim, tudo é uma questão de criar hábitos, né? Assim, da gente e ao mesmo tempo estar se vigiando totalmente, assim, sempre na questão da pensanidade, né? Dos pensamentos mesmo. Que tipo de pensamentos eu estou tendo? Tudo. E isso dá para fazer a todo momento, né? Para a gente ficar mais atento, né? Ficar mais, mais lúcido. Penso ser a primeira vida, mas com esse saber multidimensional. Mas se nós admitirmos que fizemos o curso intermissivo, nós já aprendemos lá. Né? Sim, mas lá a gente não agora, tinha soma, não tinha essa nervosão. Ter uma ática, teática, aí é outros 500. É onde nós temos que trabalhar. Né? É a teática de viver multidimensionalmente com esses quatro, com os veículos exatamente. Que nós estamos aí. É o desafio. Fazendo de tudo para aprender a viver. Dá um bom verbete, desafio holossomático. Se é que já não tem, né? Não tem. Vê se já tem. Porque mas, assim, às vezes a gente vê essa, por exemplo, em projeções, eu me via atuando de uma forma assim, mais lúcida, mais tranquila, mais equilibrada. Isso no início, né, da docência, de todo o processo aí de voluntariado. E eu ficava assim, implicado por que, que eu não conseguia replicar aquilo no intrafísico. Né? Por que, que realmente se, eu estava treinando, né, vamos dar aulas e tudo. E aquilo para mim era uma coisa tão tranquila, né, tão assim... ficava bem, me sentia em casa com aquilo. E quando chegava no intrafísico, era difícil, né? Ainda não, eu tive que treinar bastante, né? Até hoje ainda é uma condição assim que eu preciso me preparar bastante para poder conseguir replicar. Então, quer dizer, o soma dá esse peso aí, né, pra gente, essa condição assim de diminuir um pouco a lucidez, mas a gente vai nesse esforço, né, de tentar realmente superar isso, suplantar essa condição e utilizar o veículo físico aí a nosso favor, né, o veículo físico, né, todos os veículos, né, na verdade. Ok? Valéria, você poderia aí ampliar na página 18, fobiologia. A ergofobia, a superação da conviviofobia e a evitação da assistenciofobia. Sim. A ergofobia é o medo de trabalhar, né? A pessoa tem medo da situação de trabalho, muitas vezes não do trabalho em si, mas o medo de falhar, de não conseguir realizar um determinado trabalho. Muitas vezes tem a condição da baixa autoestima, né? A pessoa tem medo de se relacionar com outras pessoas ali no trabalho, medo de ser cobrado por alguma coisa que ela não consegue fazer, tá? Então é uma doença, né? Perdi aqui.
A superação da conviviofobia. Né? A conviviofobia é você ter medo de conviver com as pessoas, medo de se relacionar. Então, eu passei um pouco por isso também, né? A questão assim, de ter muita timidez, muita dificuldade de me relacionar, e medo, vergonha, o que, que as pessoas iam pensar, e aquela questão toda assim, bem patológica. Então, a gente vê que isso vai, a pessoa vai se fechando, né? Vai se ensimesmando e não vai se permitindo ter experiências novas. Então, ela fica fechada em si mesma, não descobre seus talentos, seus trafores, não exercita isso e não... Desenvolve, né? Não desenvolve, né? Fica ali parada na condição da mediocrização mesmo, né? Porque, às vezes, uma reciclagem, um processo aí de superação, ele demanda tanta energia, tanto desgaste, que a pessoa prefere ficar ali naquela condição, na mesmice. Então, a conviviofobia é justamente isso, a dificuldade de se relacionar com as pessoas. E muitas vezes tem os processos aí emocionais que estão envolvidos aí nessa condição. Sim, quem eu vou reencontrar, né? Pilar, quem que as pessoas ali são vistas muitas vezes como... algozes, né? Como pessoas que vão às vezes fazer alguma coisa de mal. Então, assim, a pessoa se vitimiza mesmo, né? Então, é superar realmente nesse exercício da fraternidade, nesse exercício da interassistencialidade, e com isso vai desenvolver uma convivialidade mais sadia, né? Sadia da ponto de vista. É o agente de saúde, né? Nessa condição das inter-relações também, ok? E a superação da... Deixa eu ver, peixe. A evitação da assistenciofobia. O que a gente vê? Que muitas vezes a pessoa não tem confiança na sua capacidade de fazer assistência, né? Ela tem uma dificuldade ali de até às vezes energética, né, de suportar às vezes a pressão daquela, ela vai fazer uma assistência e tem todo um processo aí extrafísico, aquelas conseques que são atendidas muitas vezes ficam muito bravas, né, com a pessoa que está fazendo às vezes um esclarecimento. Então, às vezes ela tem essa dificuldade realmente, né, de suportar essa pressão das conseques patológicas, né, no processo da assistência, ou medo mesmo de não dar conta, mesmo medo de fracassar, aí está envolvido aí com várias outras fobias aí, ok? Tudo bem? Agora, professora Valéria, na sua opinião, de que modo o agente de saúde consciencial pode atuar em relação aos animais pré-humanos? Olha, eu vejo que principalmente tendo essa a condição aí da zoofilia, que chama, da convivência, zooconviviofilia, né? É outro termo, zooconviviofilia. Você saber que aquelas consciências também são consciências em evolução, consciências pré-humanas, né? Sub-humanas em evolução. Que a gente já foi também entender todo esse mecanismo. Eu vejo que é questão da gente englobar realmente e acolher essas consciências pré-humanas, né, sub-humanas, no nosso dia a dia. Então, é assistencial com elas. É assistencial. Humano, né? Assim, porque é um cachorro, é uma pessoa ali que não merece, né, um cuidado, né? Então, acho que assim, é essa condição. Cada um aí vai ter o seu nível de afinização aí com um determinado bicho, mas saber que eles fazem parte da nossa... Eles também precisam de saúde consciencial, sim, né? Sim, eles também, claro, são consciências, né? Querendo ou não, são consciências, claro, sub-humanas, mas são, né? Agora, é impressionante, né? Parece... Pelo menos aqui onde a gente mora, em Foz do Iguaçu,
ainda é muito comum as pessoas abandonarem os animais. Sim. É impressionante. Aqui no CAE que é muito comum aparecer, principalmente cachorro abandonado. E eles largam aqui nessa rua e os cachorrinhos entram. E, enfim, não só aqui, não é? Condomínio, há um mês mais ou menos, entrou um lá onde eu moro. É muito comum a falta de senso, de noção, de consciencialidade em relação aos pré-humanos. Né? Isso ainda precisa entrar aí na... No currículo de educação aí, em geral, da população, né? Assim, tem pessoas que não lidam bem nem com outros também, com outras pessoas. Tem o contrário também, tem pessoas que só lidam bem com os animais e não tem. Então, tem patologias aí de todo jeito. Educação né? recíproca, né? Sim. É, a gente vê que muitas vezes, aquele trabalho que é feito com da psicologia com animais, muitas vezes vai tratar é o próprio dono, né? Assim, para o dono poder se curar ali, se melhorar. Deveria fazer parte do currículo escolar essa convivialidade com o sub-humano, com os animais, mas com os professores, lógico, né? Porque se a pessoa não convive bem com o sub-humano, ela não, a evolução já está estagnada, porque a nossa conviviologia é com o ser humano e também com o sub-humano e com os outros princípios conscienciais, né? Porque isso deveria fazer parte do currículo escolar. Ah, eu concordo totalmente. Agora acho que vai aos poucos, né? Porque, por exemplo, a questão da consciência ecológica em relação aos a vegetação, as plantas, as árvores, isso já está começando, né? Já tem, de certo modo, a gente já vê um avanço, né? Quem sabe, então, próximo passo, incluindo aí especificamente esse ponto aí do não abandono animal, enfim, da assistência aos pré-humanos, né? Você quer comentar, quer falar? Eu quero perguntar sobre a sindromologia. A superação da síndrome depressiva pela interassistencialidade. Eu queria que ela comentasse. Aqui foi realmente o exemplo pessoal, né? Que foi o tema assim, do primeiro artigo que eu fiz sobre essa questão da depressão, né? A superação da síndrome depressiva pela interassistencialidade. Você publicou esse artigo? Não cheguei a publicar, eu apresentei num fórum. Sim, é porque agora assim, aí ele acabou virando um tema de seminário de pesquisa e depois o curso livre. Então, assim, entendi. Ele está englobado aí nesse. Vê se você consegue publicar o artigo, não sei se já vai virar um livro, a gente não sabe. Vamos mas tentar. Enfim, é importante. Sim. É muito importante. Sim, você foi um primeiro posicionamento que eu fiz assim, para poder realmente trazer à tona todo esse material, toda essa vivência, e entender assim, que quando a gente parte para essa questão, para essa condição da interassistência, de você assistir o outro, você tirar o olho do seu umbigo, da sua dor, e você olhar para o outro, assistir o outro, que isso te traz muita energia para superar todas essas dificuldades, né, para enfrentar essas condições, às vezes, que não são, né, que são mais patológicas, e você vai estar ajudando o outro, né? Então, assim, o objetivo do curso foi justamente esse, aqui do verbete também, né? Você ajudar o outro a partir de uma imaturidade, de uma experiência que você teve, que você está superando, né? Assim, já superou em algum nível, que possibilite estar falando disso sem, né, sem ficar sofrendo, e saber que a outra pessoa, às vezes, está passando por aquela condição, né? E que pode também superar a partir daquelas ferramentas. A gente tem várias técnicas, né, no que a gente passa no curso, justamente para poder para a pessoa se comprometer com a sua própria saúde, né, com a sua própria melhoria, a pessoa saber que ela tem dentro dela os recursos para superar as limitações, as dificuldades, né, e esses processos aí depressivos, doentios, que a gente ainda tem, né, às vezes em algum nível. Tá? Eu vejo que é isso, a pessoa se comprometer consigo mesmo, com a sua melhoria pessoal. Tá? Agora, Valéria, na Fatologia, página 16, segunda linha, de baixo para cima. Você poderia enfatizar a reeducação progressiva
da saúde holossomática? Sim. É, a gente até já comentou, né, mas é aquela condição de levar direito mesmo, de você se reeducar, você perceber o que está ali que não tá adequado, né, na sua condição da sua saúde holossomática em geral, né, e o que precisa ser mudado. Então, às vezes você vai ver que a sua alimentação não está adequada, vai ter que dar uma equilibrada, e tudo isso é um processo de reeducação, né? Você vai passar se... Eu vejo que a reeducação passa por esse processo da reorganização, da organização. Eu fiz há um tempo atrás um processo com a nutricionista, né, que a minha alimentação estava um pouco bagunçada, e o que ficou bem patente foi isso. O processo da reeducação alimentar passou por todo um processo de organização, de reorganização da minha alimentação. É, e aí ficou mais fácil de entender o que eu precisava comer, o que era, né, adequado para mim, o que não. É, a questão do corpo energético, o estado vibracional, você se organizar para você trabalhar suas energias, você registrar. Então, todo esse processo de reeducação, as emoções, o registro, né? O que eu sinto em determinado momento, como que pode ser essa atuação, pode ser um pouco mais saudável, todo esse processo da reeducação passa por uma condição de reorganização, de organização, de disciplina, né? E às vezes a gente vai se educando aos poucos, né? Não dá para querer mudar tudo de uma vez só, mas a gente vai se reeducando e tentando realmente essa condição de levar tudo direito para ter essa manifestação mais sadia, ok? Você sabe que você tem uma especialista em auto-organização. Sim. No verbete pronto, não é, né, Pilar? Essa busca, né? E... Nessa busca de... Assim, só comentando, que pensando aqui no caso da Pilar, está aqui do meu lado, né? Pilar Alegre, acho que assim, é bem o contraponto aí da depressão, né? É uma condição assim, quando a gente vai fazer assim, mapear o que a gente precisa para superar determinado traço, alguma condição. Então eu vi que é a questão do bom humor, né? A questão assim, de trabalhar o bom humor, de estar cercada por pessoas bem-humoradas, pessoas com esse humor equilibrado, né? Eu casei com uma pessoa que é bem para cima, bem alegre. Então, assim, isso me ajudou bastante, né? Eu vejo que assim, tem algum nível de inteligência ali para a gente poder, a gente precisa ter para poder trabalhar essas condições que a gente tem, buscar qual que é a condição mais saudável para a gente poder, né, se manifestar melhor, para poder superar. Né? E aqui hoje eu estou com a Pilar Alegre me ajudando. Aí, né? Porque esse fato de estar assim, de bom humor, é uma abertura constante, sim, sadia. Sim. Não quer dizer que a consim não passa por determinadas fases, sim, ou depressões, contrariedades, ou desorganização, porque ela lembrou do verbete, mas quer dizer, o verbete é uma busca. E quando você fala assim, encontrar outras consciências que ajudem a alimentar e manter isso, eu encontrei, para escrever esse verbete, eu encontrei. Sabe, pessoas que me ajudaram e reforçaram a selecionar, colocar um eixo nessa auto-organização consciencial. Embora é um tema que já vinha de muito tempo, mas a gente faz aquelas organizações, né? Agora, o verbete te dá uma retilinearidade. Esse eu acho que é um trafor do verbete, é colocar a cabeça da gente, ou a mente, a consciência, num eixo. É verdade. Dá essa organização, retilinearidade, uma auto-organização, uma retilinearidade pensênica. E isso é constante, porque a gente não para, né? A gente não tem um caminho assim e segue. Ele é um caminho largo, então a gente às vezes está deste lado, outras vezes está deste, outras vezes a gente está no meio, no foco, né? Outras vezes não, a gente vai nas beiradas, mas vai conseguindo, como você falou. Conseguir sair da depressão? Puxa, sim,
Que trabalho que você teve. Em que nível, né? Mas você percebeu a superação que você fez, a mudança? Sim. De temperamento nessa vida. De temperamento. Porque muitas pessoas têm dificuldade de fazer mudança do temperamento em várias vidas. Ainda hoje, em algum nível. Você detectou nesta vida que tinha um temperamento para baixo. Você está colocando o seu temperamento para cima. Sim. E está mantendo isso. O fato de estar aqui hoje, você diz, eu não conseguia me expor. Hoje eu estou me expondo, falando, comunicando, colocando outras pessoas no meu convívio. Essa abertura do humor facilita muito a interassistencialidade. Eu vejo que assim, quando a gente se abre, olha, às vezes até dá um sorriso para uma pessoa que tinha até essa dificuldade mesmo, né? Era muito fechado, muita vergonha, o que, que o outro ia pensar. Então, quando você dá um sorriso, você tem aquela, né, o feedback e você começa a aliviar um pouco aquela tensão, aquela carga, né, às vezes pesada, energética, que está ali naquele ambiente, pelo bom humor, né? Vejo que é pelo humor mais sadio, não vou dizer que seja ainda, né, aquele humor tão extrovertido, ainda não tenho isso nessa vida, mas assim, já é um pouco mais equilibrado, né? Já não é tão introvertido. Né? Introvertido, sim. Extrovertido, sim. Valéria, queria fazer uma pergunta, já queria começar pedindo desculpa se eu estiver repetindo a pergunta, porque eu cheguei atrasada. Na página 18, o último crescendo, que é o crescendo distimia, eutimia, eudemonia cosmoética. Não, ninguém perguntou ainda não. Então, a distimia é justamente esse humor depressivo, humor, é a doença do mau humor que as pessoas falam, esse humor mais para baixo, né? A eutimia, aí já é o humor mais tranquilo, a serenidade, a tranquilidade, esse humor mais equilibrado, tá? É a sensação, a questão do bem-estar da pessoa, tá bem consigo mesma, tá? E a eudemonia cosmoética, até é um verbete, né, da enciclopédia, eudemonia cosmoética, essa condição de você tá bem consigo mesmo, com os outros, né, com as outras consciências, com o cosmos, né? Então é essa a atuação aí que a gente colocou, propôs, né, para o agente de saúde consciencial, que é de trazer essa harmonia íntima, de levar essa harmonia íntima que a gente experimenta para o cosmos, para as pessoas que estão aí, né, junto conosco, os nossos colegas evolutivos. Tá? A eudemonia cosmoética é isso, engloba tanto o bem-estar pessoal quanto geral. Ok? Agora, Valéria, na parafatologia, página 17, final da terceira linha. Você poderia falar sobre a amparabilidade extrafísica conquistada pela autocura lúcida? Sim. Eu vejo que quando a pessoa, aquela condição que a gente colocou, que a pessoa assume a responsabilidade pela sua cura, pela sua autocura, ela ganha aí mais a confiança do amparo, né? A pessoa sabe, o amparo sabe que pode investir naquela pessoa, que aquela pessoa, né, tem aquela experiência e que com aquilo ela vai poder fazer assistência. Então, que seja, né, ainda no nível inicial, mas tenha confiança do amparo. Eu vejo que essa amparabilidade, ela é conquistada. Né? Não é uma coisa assim, porque a gente tem, porque, né, de um jeito ou de outro. Não, mas é pelo nosso histórico, pela ficha evolutiva pessoal, a gente vai conquistando essa condição do amparo, né? Essa confiança do amparo, para nós atuarmos nas condições, em qualquer condição aí de assistência que aconteça. E vejo que é importante aí, a gente percebe, né, quando a gente está realmente ali com aquela intenção de ajudar, que a gente tem o aporte aí extrafísico para poder fazer realizar o trabalho. Ok? E justamente essa condição da autocura lúcida, da gente saber que tem dentro de nós os recursos para superar qualquer limitação que a gente, né, se propõe a superar. Tá? E essas reciclagem que a gente
que a gente se consegue, né, fazer, é que vão fortalecer a gente para essa condição melhor, ok? Agora na quinta linha também, aí na parafatologia mesmo, Valéria. Você poderia falar sobre a saúde parapsíquica, qualificando as tarefas de desassédio grupal? Sim, a saúde parapsíquica, você ter essa lucidez, né, esse equilíbrio com relação às suas vivências parapsíquicas, multidimensionais, e adquirir confiança, né, porque o que a gente vê aqui, o parapsiquismo muitas pessoas têm, mas não de uma forma equilibrada. Todos nós temos, né, em algum nível, vamos dizer assim, mas muitas vezes as pessoas têm o parapsiquismo, mas ainda de uma forma desequilibrada, de uma forma não assistencial. Então a gente vai desenvolvendo essa saúde parapsíquica a partir do momento que a gente realmente se compromete a estar mais integrado aí com essa multidimensionalidade, a entender realmente, fazer esse rapport com o amparo, né, extrafísico, e fazer assistência, principalmente essas condições, essa tarefa do desassédio, né, tanto desassédio pessoal como desassédio grupal, você ter essa suportabilidade, essa sustentabilidade. Então eu vejo que vai da saúde parapsíquica mesmo, dessa condição aí de equilíbrio, de saber utilizar as energias, de ter essa vivência multidimensional aí para poder colaborar efetivamente nesse trabalho de desassédio aí grupal, tanto intrafísico como extrafísico, né? Porque você vai realmente precisar de muito estofo aí para poder bancar esse desassédio, né? Você jogar energia ali, tirar aquela consciência patológica, você trabalhar ali ombro a ombro com o amparador. Ok? Queria agora, fazer uma... Você quer falar? Posso perguntar? Em efeitologia, você poderia, por favor, comentar o efeito nosográfico das omissões deficitárias e o efeito halo das recins pessoais sobre a saúde consciencial? Sim. Eu vejo que o efeito nosográfico, né, as omissões deficitárias, quando acontece, normalmente é porque a gente não priorizou a assistência. Né? A gente se omite muitas vezes por medo, se omite por vergonha, por vários sentimentos, aí, várias condições que a gente não consegue falar ou agir, né, da forma mais adequada, mais assistencial ali naquele contexto. Normalmente é porque a gente priorizou o nosso ego, né, a gente não priorizou a assistência. E isso pode levar a condição assim, de sentimento de culpa, né, de baixa autoestima, porque você sabe que não fez o que poderia ter feito ali naquele momento. Tá? E isso tem um efeito muito negativo, muito nosográfico realmente. A pessoa, muitas vezes, ela até vai adoecendo. Então, eu percebi isso muitas vezes, né, na minha vida, assim, de não falar o que precisava ser falado, de deixar passar tudo, e com isso gerava muito pato pensene, gerava muita condição aí desequilibrada, e isso leva realmente a um adoecimento, né? Não só físico, mas um adoecimento emocional. A gente fica numa condição ali não muito equilibrada. Tá? E o efeito halo das recins pessoais sobre a saúde consciencial é essa condição mesmo. Você está mais equilibrado, você, a partir do auto-enfrentamento, da superação que você faz de algum traço, né? Essas recins, essa reciclagem íntima, aquela mudança realmente na sua forma de pensar, de ver a situação, isso tudo reverbera sobre a sua saúde. Você passa a ter uma aura de saúde, né, assim, mais equilibrada, e isso às vezes até tem o feedback das pessoas: nossa, mas você tá bem, está com mais energia, está mais equilibrada. Então, esse é o efeito halo, né, quando a pessoa realmente sai de uma condição, né, e vai para uma condição melhor, isso tem um efeito aí positivo. Tá?
Professora Valéria, você poderia exemplificar na Fatologia, página 16, terceira linha, o funcionamento do agente de saúde consciencial, qual bússola frente ao grupo karma? Sim. A bússola aí indica o norte, né? Onde a pessoa... Faz o grupo, né? No caso do grupo, né? As pessoas... que vem, né, e percebem na sua energia toda essa questão da reciclagem, da superação, e uma condição de mais homeostase, de mais saúde, as pessoas também querem vivenciar aquilo, né? Então, de alguma forma, tem toda a questão aí do exemplarismo, que a gente tem o princípio do exemplarismo pessoal. Então, a pessoa que faz as suas recins, sim, ela vai funcionar realmente como uma bússola ali, vai poder, as pessoas vão se orientar ali por aquela condição. Ah, se fulano conseguiu ter uma condição mais homeostática, eu também quero ter, né? Então é essa condição aí da saúde. Agora aqui na Fatologia, página 16, quinta linha, o autoassédio predispondo o adoecimento holossomático. Ela diz, hoje aqui em Copacabana, uma pessoa relatou sobre a perda da psicomotricidade dos idosos ser um fato real e grave. Ela observa que a maioria das pessoas desejaram estar aposentados para não fazer mais nada, nem se levantar para beber água. Essa atitude geral gera grandes enfermidades nessa faixa etária. A preguiça é a palavra-chave da modernidade. Como esclarecer sobre esse autoassédio? O que você pensa? Olha, eu vejo que aí vai muito da condição de cada pessoa, né? A pessoa, o que a gente vê normalmente aí é que as pessoas têm esse processo de desmotivação, né? De uma falta de visão, assim, do que veio fazer aqui nessa vida, né? Então acha que assim, ó, trabalhou, aposentou, então agora é só esperar a morte. Então falta esse desenvolvimento desse senso de interassistencialidade, que a pessoa ainda pode produzir, pode fazer mais nessa vida, né? Sim, a gente tem vários exemplos aí, né? Então eu vejo que é esclarecer, à medida que a pessoa realmente, se a pessoa estiver aberta, se a pessoa, porque normalmente, isso pode até ser um sinal de melim, aquela pessoa que está ali desmotivada, que não quer mais nada na vida, às vezes chegou naquela condição e está vivenciando uma melancolia intrafísica e não está nem sabendo que é aquilo, né? Então, assim, a partir do momento que a pessoa tiver essa afinidade ou tiver esse acesso a outro... Começar a questionar, mas o que você acha? Você acha que você veio fazer só isso? Você acha que a vida é só isso? Não sei, eu acho que depende aí de cada condição, né? Mas primeiro entender que não é uma condição saudável, né? Que as pessoas pessoa se assediam. Que não despertou antes de aposentar, né? Sim. E aí quando ela aposenta, tira o trabalho e ela fica no ar. Ela não sabe o que fazer. Como lidar na vida, o que fazer. Mas a gente encontra muitos exemplos de substituição de atividades, né? Muitas voltam para o artesanato, fazer crochê. Vão fazer viagens, dança, né? Vão fazer... Para poder aguentar essa... E o mental soma não fica desenvolvido, né? Ele fica vivo, mas não desenvolve. Então, essa relação de despertar antes e fazer todo esse trabalho de, vamos assim, de continuidade de uma atividade que pode ser mais mental somática do que somática, né? Sim, a pessoa produzir, né? Saber que ela ainda está numa fase que pode produzir muito. Às vezes o corpo já não está, né, tão bom como lá nos 18 anos, 20, 30, mas ela pode, o mental soma dela ainda pode produzir. Ela não tem mais gestação física, mas sim, ela tem gestação consciencial. A condição aí do autoassédio é justamente isso. Ah, eu não posso, eu não consigo, já não sirvo para mais nada. Então, assim, a pessoa entra nesse ciclo, né, nesse círculo vicioso. Na verdade, e não produz. O corpo mesmo bate o pino. Mas o cérebro para cérebro, o cérebro envelhece. Continua, né? Mas ele vai muitos anos se você tiver atividades estimuladoras. E o para cérebro, ele enriquece a cada momento.
Então, não tem momento de parar. Desde de criança até quarta idade, quinta, sei lá até onde nós vamos. Vamos lá. Agora, professora Valéria, você conhece o grupo de neuróticos anônimos? Ou seja, nesse grupo, esse grupo se define dessa forma. Neurótico é qualquer pessoa cujas emoções interferem em seu comportamento, de qualquer forma e em qualquer grau, segundo ela mesma o reconheça. O mais legal é que são doentes curando doentes, pois são experiências e terapia de espelho, e um ajuda a reconstruir vidas de outras pessoas. Você percebe que ainda temos muitos preconceitos na sociedade? Será que criticar é o melhor caminho? Eu vejo que assim, tem até uma condição que a gente colocou aqui, agora não tô achando. A crítica é importante, mas tem que ser cosmoética, não é verdade? Sim, agora... Não adianta com relação só criticar sem ajudar. Com base realmente naquilo, olhando aquilo que a pessoa pode oferecer de melhor, né? Porque às vezes você faz aquela crítica destrutiva, ácida, assim, colocando a pessoa no chão, né? E tirando qualquer possibilidade da pessoa de reverter aquela situação. Então, quando você faz uma crítica, né, assistencial, dá um feedback assistencial ali que a pessoa pode sair daquela condição, porque assim, ele falou aí dos neuróticos anônimos. As pessoas, o que compromete aí é a condição de sofrimento, porque todos nós temos alguma patologia, alguma dificuldade em algum nível. Agora, se isso gera muito sofrimento, né, gera uma condição de desequilíbrio, aí precisa ser realmente tratado, observado. A gente vai, né, tratando à medida que a gente vai descobrindo. Né, mas quando tem esse grupo, né, de neuróticos anônimos, de alcoólicos, tem vários grupos assim, é que pessoas que já passaram por aquela situação vão ajudar os outros. E é assim mesmo. Né, o princípio principal é o menos doente... Assiste o mais doente. Né? É assim, a gente vai, né, à medida que a gente melhora um pouquinho, a gente tem muitas pessoas ali que podem passar por uma condição, né, que a gente já passou e ser assistido com aquela nossa experiência. Então eu vejo que é bem por aí realmente. Tem até um exemplo de um filme, aquele filme do Pat Adams, né? No início ele estava lá, até tem a questão da depressão, ele estava se sentindo mal, se sentindo ali, né, para baixo, numa condição assim de melancolia intrafísica mesmo, né, que ele chega mais ou menos aos 40 anos nessa condição. E ele se interna no hospital psiquiátrico. E ali naquele hospital ele vê que ele está muito melhor do que muita gente que estava ali, que ele já podia ajudar. Ele estava se sentindo mal, mas quando chega ali ele vê que tem gente que está um pouquinho pior, né? E que ele já poderia, e ele ajuda, faz assistência e resolve fazer a faculdade lá de medicina para poder, porque descobre que o que ele precisava fazer era ajudar o outro. Então eu vejo que é bem isso que acontece com a gente mesmo. A gente às vezes está aí sofrendo por questões nossas, mas a gente vê que tem pessoas que às vezes estão numa condição que precisam também de assistência. Então eu vejo que tem que entender assim. E sempre quando a gente olhar o outro, olhar o potencial dele, olhar aquilo que ele tem de melhor para oferecer. Né? Isso é saudável. Né? A pessoa precisa se sentir saudável, se sentir bem consigo mesma, né, para poder fazer alguma coisa. Senão, ela não vai ter muita motivação, né, para sair dessa condição mais patológica. Ok? Agora, professora Valéria, eu gostaria que você comentasse sobre... Aqui é ele, dois pontos. Né? Eu vou ler, depois você comenta. Na verdade, é um texto, não é uma pergunta específica. Antes da doença se estabelecer, é o doente que se manifesta primeiro. Ninguém cura ninguém. Já é Hipócrates, né, que dizia que não existe doença e sim doente. Ninguém cura ninguém, ninguém muda ninguém. O processo da cura da consciência ocorre sempre somente no sentido interior para o exterior, de dentro para fora. Apenas a vontade inquebrantável é capaz de promover a ação, é promover a evolução na consciência. Esse "na", ele chamou a atenção.
Renascemos sempre para evoluir e só evoluímos na medida que ajudamos outros semelhantes a compreenderem melhor seu micro-universo consciencial e a sua grande importância como mini-peça no maxi-mecanismo cósmico. Poderia comentar? Sim, concordo com ele. Eu acho que é isso aí mesmo, né? Assim, a gente... Eu acho que esse teletertuliano está precisando escrever verbete para a gente, né? Ele na verdade. Tá... Fez uma reflexão. A gente convida você a escrever, não é? Não é mesmo? É isso aí. Muito bom o texto dele, não é? É, muito legal. E eu vejo que é isso aí mesmo, né? Assim, a pessoa se comprometer, se perceber como mini peça mesmo, né? Assim, e saber que qualquer processo de cura, de superação, de... É a partir de dentro para fora. Às vezes até a gente precisa, né, de um auxílio externo. A gente está aí, a interassistência é para isso, né, ter esse auxílio externo para nos ajudar. Mas essa vontade de querer sair de uma condição e ir para uma melhor, mais qualificada, mais homeostática, é íntima, né? Autocura em si, é autocura mesmo. Sim, é autocura. Né? Não existe cura sem autocura. E isso é o que vai aí para a nossa ficha evolutiva pessoal, né? Todo esse esforço, essa condição, essa energia que a gente, né, trabalhou ali para poder superar, é o que fica vincado na nossa holomemória, né, na nossa vida. E aí a importância, você falou antes, da questão do exemplarismo, né? Porque é justamente o exemplarismo que vai fomentar alguma reação na pessoa para que ela faça esse movimento dela para superações e reciclagens, enfim, autocura. É isso aí. É verdade? É o que faz o link, né? Porque a pessoa às vezes fala assim, ah, é uma coisa tão simples, mas assim, é aquela pessoa que vai ter energia para poder ajudar o outro, né, a melhorar, porque ela tem a vivência. Né? Então é isso aí que vai movimentar toda essa teia assistencial. Okay? Muito bem. Senhora Valéria, nós agradecemos muito sua participação. Parabéns pelo verbete. Aguardamos os próximos, tá certo? E aguardamos também os outros textos, artigos, livros, não é verdade? Pessoal, agradeço muito a participação de vocês, tertulianos, teletertulianos. E vamos aos nossos anúncios. Hoje acho que temos poucos. Boa tarde a todos. As pontuações da tertúlia de hoje são 17 assinaturas no livro de presença, 16 perguntas presenciais, 21 perguntas online. Não temos nenhum recado. Verbete de amanhã, inversor projeciólogo, na especialidade projeciologia, do verbetógrafo Paulo Batistella. Boa tarde.